Angola, boa noite. Hoje vamos falar das autarquias. As autarquias são a fórmula mais assertiva para acelerar e levar o desenvolvimento das comunidades. Com a implementação destas, você, cidadão, terá uma participação mais direta na resolução dos problemas básicos do seu bairro e município. Nas autarquias, o poder deixa de ser central e passa a ser local. A implementação das autarquias é para já. Casa C. Caros cidadãos, vou contar-vos uma história que dura já há 25 anos. A história das autarquias locais. As autarquias locais são uma forma de governação que torna o poder mais próximo dos cidadãos, torna mais legítimos os governantes e é mais democrática porque não se resume aos partidos políticos e permite candidaturas de cidadãos independentes. Esta forma de governação está na Constituição desde 1992 e, desde então, o MPLA tem sido uma força de bloqueio, adiando a sua implementação contra a vontade de toda a sociedade. Ele sabe que as autarquias trazem divisão do poder e ampla participação política dos cidadãos e, por isto, não as quer, apesar de elas serem muito importantes para o desenvolvimento do país. Esta história vem de finais de 1989, 1990, quando surgiram as primeiras organizações não-governamentais angolanas, a Ação Agrária Angolana, a ADRA, e a Associação Cívica de Angola, a ACF. Em 1991-92, Angola passou a ser formalmente um Estado Democrático de Direito, e as organizações da sociedade civil multiplicaram-se e organizaram fóruns e redes. Esse amplo movimento de baixo foi sufocado pelo Estado autoritário através da sua subordenação às administrações municipais. Surgem várias leis que centralizam cada vez mais o poder. O garrote legal foi apertou tanto que chegamos à Lei 15/16, Lei da Administração Local do Estado, que consagra um centralismo extremo em que o administrador é considerado um órgão auxiliar do Presidente da República, ou seja, o Presidente da República é também o titular do poder executivo em cada um dos 166 municípios do país. Isto é uma verdadeira vergonha. Não estranha, pois, que a administração municipal seja tão mal vista pela população em geral, mesmo por aqueles que se dizem eleitores do partido da situação, que lhes concedem apenas 22% de confiança, segundo a recente sondagem da Universidade Piaget de Bengala. É por esta razão que a Casa CE pretende implantar as autarquias para que os cidadãos possam eleger os seus representantes para o Conselho Municipal, que terá poderes deliberativos ao nível do município, e escolher o presidente da Comissão Administrativa, que formará o órgão executivo colegial do município, dotado de poderes e de recursos materiais e financeiros próprios, sendo apenas responsável politicamente perante o Conselho Municipal e os munícipes eleitores, acabando com o sistema de centralismo extremo em que tudo se decide em Luanda. É para acabar com esse sofrimento que trabalho como investigador e professor na Universidade Católica de Angola e luto como militante desde os 15 anos de idade, sem nunca ter posto os dedos no mel da pátria. Peço-vos, pois, que votem 6. Votem na Casa CE, votem em Abel Chivukuvu. Não hesite, vote no número 6. Não pode ser, aqui mesmo perto do mar tem petróleo, mas as pessoas terra sofrem, não tem comida. Essas mamás passam aqui o dia a vender e depois saem daqui com 500 quadras, com 1000 quadras, não pode ser um sofrimento assim. É por isso que nós temos que fazer a mudança para ver se a nossa vida melhora um bocado. Mas habitado por cidadãos pobres, isso não pode continuar. Vota número 6. Vota Casa CE.